Desde moleque eu sempre fui um sonhador. Eu sonhava em ter coisas boas na minha vida. Ter um bom casamento. Eu sou uma pessoa que persisto nos meus objetivos. Tenho a vida que eu sempre quis ter, a vida que eu imaginava. A minha infância foi muito triste, eu vivia num lar com muitas brigas, muitos desentendimentos. Por conta de tudo isso eu comecei a fumar, comecei a frequentar bailes, a sair muito de casa. Aos 16 anos eu engravidei e tentando corrigir isso eu me casei. E o que eu via é que se repetiam os fatos que aconteceram na vida dos meus pais, estava acontecendo na minha. Briga, discussão, agressão. Depois de 4 anos casada, eu resolvi me separar. Eu voltei a estudar, eu comecei a fazer faculdade. E foi aí que eu encontrei o Manuel. A gente já vivia na mesma cidade, mas nunca assim a gente teve amizade, sabe? Conhecia de vista. E a Débora para mim sempre foi a minha paixão. Mesmo que seria impossível chegar até ela, porque mais pela condição social dela, né? Eu era simplesmente um moleque, uma criança, que entregava jornais, engraxava sapatos. Eu acho que seria impossível um dia ter ela como esposa. E essa amizade foi crescendo e após alguns meses, né, nós começamos assim um relacionamento, começamos a namorar. De 6 a 8 meses, mais ou menos, de namoro, resolvemos ir morarmos juntos. Levei ela e o filho dela, que é o meu enteado, e aí começamos a nossa vida. Tivemos outros filhos e eu terminei a minha faculdade e fui trabalhar com ele. No início foi muito difícil, tanto para mim como a minha esposa, foi muito difícil. O pior momento que nós passamos foi assim de ver os filhos pedindo coisas para comer mesmo. E não tinha como comprar. Não ter sequer condições de chegar no mercado e fazer uma compra. E ver que pessoas da própria família falavam para os outros. Nem adianta cobrar eles porque eles não têm dinheiro para pagar, eles não têm dinheiro nem para comer. Era cotado como caloteiro, chegava ao ponto de cortar a luz, cortar a água. Era difícil, até mesmo você ter que desviar de mercados para poder não ter como passar na frente, a pessoa via a gente cobrar. Muita revolta, muita tristeza, porque você estudar, você se formar, você trabalhar, você ser honesto, né? E passar por toda essa necessidade. Não bastasse esses problemas que tinha financeiro, ela era uma pessoa muito geniosa, muito difícil conviver. Você não tinha condições de viver com ela. Ela sempre teve um temperamento muito difícil. Era uma mãe, uma pessoa muito brava. A gente chegou a separar. Ela foi morar em outra cidade. Passando as necessidades e as dificuldades lá, ela ligou para mim que fosse buscar ela, que ela não aguentava mais aquela vida. Até que uma noite eu sentei na sala, liguei a televisão. Até que parei num canal. E era uma programação. E aquilo me chamou a atenção, porque o que eu estava ouvindo ali era parte da minha história. Falei, nossa, que interessante, a pessoa está contando coisas que já aconteceram comigo. Aquela noite eu assisti aquela programação. Nessa época, a cidade onde eu morava não tinha uma igreja universal. A mais próxima era a 60 quilômetros de onde a gente morava. E um dia, passando por essa cidade, foi meu esposo que falou, olha, tá vendo essa igreja? É essa que você assiste toda noite na televisão. Eu convidei a Débora a participar numa reunião nessa cidade. Quando eu cheguei, a primeira reunião que eu assisti, eu achei aquela colocação, assim, bem coerente, era uma fé inteligente mesmo, que não tratava a gente como um coitadinho. Você não tinha que ficar esperando sentir nada. Você não tinha que sentir, você não tem que sentir. Você tem que agir a sua fé. Que ali eu aprendi com o homem de Deus a ter direção na vida. A primeira coisa que eu aprendi é ser fiel. E eu fui fiel. Naquele pouquinho que eu tinha, eu era fiel.
E logo assim, após esse início, já veio uma fogueira santa. E a partir daquele momento eu comecei a obedecer exatamente como era passado. Como vinha a direção do altar, eu fazia, sempre. E já comecei a ver os resultados em todas as áreas da minha vida. No meu caso, começou de dentro para fora. Eu comecei a mudar os meus pensamentos, a mudar toda aquela tristeza, a tirar toda aquela mágoa, aquele nervosismo. Eu era uma pessoa muito nervosa, eu me explodia por pouca coisa. E ela mudou em tudo, né? Você é uma mulher compreensiva, uma mulher companheira. Depois dessa mudança interior, eu comecei também a usar essa fé para mudar as outras áreas. Hoje em dia, nossa advocacia não é uma advocacia assim só na cidade aqui onde nós moramos, é para todo o estado. Conquistamos essa casa que nós moramos, que foi feita da forma como a gente queria. Tem os carros nossos, né? Inclusive tem um Camaro que o meu esposo acabou de trocar. Temos condições de dar aos filhos tudo o que eles querem. Cada um deles, dos 3 que são casados, tem sua casa própria, que foi meu esposo que fez. 2 delas é num condomínio fechado, muito bom. Adquirimos também uma casa na represa, é uma casa assim de veraneio, sabe? Para a gente passar assim final de semana. Compramos também uma lancha, quadriciclos, moto. Tudo isso não aconteceu da noite pelo dia, não é como uma mágica. Foi gradual, eles foram crescendo aos poucos. Através do testemunho deles é que eu também comecei a entender e exercitar a fé. O meu casamento é ótimo, o meu esposo é o melhor esposo do mundo, a melhor pessoa do mundo. A família é fundamental. Ter uns filhos maravilhosos. Tudo que eu tenho, tudo que eu sou, eu consegui através da minha obediência à palavra que saiu daquele altar. É por isso que eu sempre agradeço a Deus e entrego todas as oportunidades da minha vida no altar.